Bom, juristas questionam a decisão que determinou a prisão de Roberto Jefferson. O caso gerou incômodo no governo. Informações com Luciana Verdolim. Olha, o Palácio do Planalto recebeu com irritação a decisão do ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, que mandou prender o ex-deputado Roberto Jefferson. O presidente ontem passou o dia lá no Ceará e hoje estará no Rio de Janeiro. Ele não teria ficado nada satisfeito com o que considera mais um abuso por parte do tribunal. O presidente está em pé de guerra com os ministros e não poupa críticas, principalmente ao ministro Alexandre de Moraes, que é o relator do chamado inquérito das fake news, do qual o próprio Bolsonaro agora já faz parte. As frequentes críticas do presidente à atuação do Supremo, direcionadas a Moraes e também ao ministro Roberto Barroso, acabou gerando uma reação dos demais ministros da casa, sendo que até o presidente do tribunal, o ministro Luiz Fux, já anunciou que o Supremo não tem mais interesse de buscar entendimento aqui com o presidente Bolsonaro. Essa nova decisão do tribunal deve dificultar ainda mais as coisas e, segundo auxiliares do presidente, deve tornar o discurso de Bolsonaro ainda mais contundente. Em meio às críticas, aqui dentro do governo, no meio jurídico, também existe um desconforto com relação à decisão. O jurista Ives Gandara Martins ressalta que, apesar da admiração que tem pelo ministro Moraes, a decisão dele teria sido equivocada. É censura prévia. Aliás, nesse particular, o Procurador-Geral da República declara claramente que ele entende que é censura prévia. Eu tenho muito receio que, com essas decisões, em que as manifestações, por mais deslocadas que elas sejam, por mais fora, e eu não estou fazendo juízo de valor no que disse Roberto Jefferson, numa democracia nós temos que aceitar todas as colocações. Ao ignorar parecer da Procuradoria-Geral da República, Alexandre de Moraes, por meio de nota, explicou que, na verdade, a PGR não teria se manifestado no prazo devido sobre a prisão. Também por nota, o procurador Augusto Aras informou que houve, sim, manifestação no momento oportuno e contra a prisão de Roberto Jefferson. De acordo com Ives Gandra, é preciso trabalhar para garantir a liberdade de expressão e aceitar todas as opiniões. Ele disse que o temor dele, nesse momento, é que o posicionamento do Supremo acabe fragilizando a democracia brasileira. As menos agressivas, as mais agressivas, na medida em que, não havendo armas, atentados contra a democracia, mas apenas maneiras de pensar, não pode haver. Nós lutamos, e eu fui conselheiro da ordem, no tempo em que nós lutamos pela redemocratização, para que tivéssemos a possibilidade de ampla expressão. Pelas redes sociais, ontem foi convocada a manifestação em frente ao Supremo Tribunal Federal contra a prisão de Roberto Jefferson. Poucas pessoas foram à Praça dos Três Poderes protestar. De Brasília, Luciana Verdolim. E ainda falando sobre a prisão do ex-deputado federal Roberto Jefferson, o comentário é de Cristina Grêmio. Esse áudio que o ex-deputado Roberto Jefferson gravou para colegas de partido momentos antes de ser preso, já sabendo que a Polícia Federal estava a caminho da sua casa e que ele seria preso, tem de novo, como em todas as manifestações públicas dele dos últimos meses, algumas palavras, alguns conceitos ali muito exagerados, perigosos de serem ditos, mas que são passíveis de processo por injúria, calúnia, difamação, mas jamais por crimes que não existem na Constituição brasileira. Como, por exemplo, o crime de opinião ou esse crime de milícia digital, de comandar milícia digital que o ministro Alexandre de Moraes está atribuindo a ele. E a gente precisa lembrar que o próprio STF determinou que ninguém pode ser preso a não ser que seja em flagrante ou terminado todo o devido processo legal. Por isso que o ex-presidente Lula e milhares de outros réus condenados foram soltos, que estavam presos foram soltos, porque não tinha terminado o devido processo legal. Ainda tinha algumas instâncias de recursos para vencer.
e agora ele está sendo preso. Então, é uma arbitrariedade sem fim. E aí, pegando alguns pontos do que disse Roberto Jefferson nesse áudio, confirmo de novo aqui a minha opinião de que foi exagerado em alguns momentos, mas tem coisas muito verdadeiras ali que é bom a gente repetir e enfatizar. Por exemplo, abre aspas para ele, STF chegou ao limite da inconstitucionalidade e da agressão à ordem jurídica nacional. Ora, se não é o limite da inconstitucionalidade e da agressão à ordem jurídica nacional, abrir um inquérito sem ser o responsável legal por abrir inquérito, investigar sem ser polícia ou promotor de justiça, acusar sem ser o promotor, o procurador, que é a quem compete fazer uma acusação, ao juiz cabe receber uma denúncia, ouvir, a partir dali, se achar que a denúncia merece ser transformada em processo, ouvir testemunhas, ouvir o acusado, enfim, ouvir vítimas e depois julgar e absolver ou condenar e aí sim mandar prender. Não pode atropelar, invadir outras esferas, atropelar tudo e mandar prender. Então é muita arbitrariedade, é sim o limite da inconstitucionalidade. E o Roberto Jefferson fez algumas outras acusações que eu acredito que devam passar por apuração agora. Ele fala, por exemplo, em mensalão chinês. Quem estaria pagando e pagando para quem e para fazer o quê? Tem chinês botando dinheiro no Brasil de forma ilegal? Quem está recebendo isso? Essa é uma acusação forte. Então, de novo, eu digo que ele pode ser acusado por injúria, calúnia e difamação, e a Embaixada da China está aí, se quiser pode abrir esse processo, mas eu acho que é passível de alguém se mexer e ir atrás dessas informações aqui, porque ele não está só acusando o STF de invadir, de atropelar a Constituição e invadir instância de outros poderes. Então, essa prisão ainda vai gerar muito pano para a manga, mas nós, sociedade brasileira, precisamos ficar atentos, principalmente aos arroubos autoritários partindo do STF, que isso é muito perigoso, já passou do limite, a corda já arrebentou, como muitos estão dizendo, e cabe ao Senado. O Senado e o presidente do Senado é o único responsável por colocar em julgamento pedidos de impeachment contra ministros que cometam crime de responsabilidade, que extrapolem suas competências e que desrespeitem a Constituição, que é exatamente o que a gente está vendo acontecer e não é de hoje. Então, está na hora de Rodrigo Pacheco olhar aqueles pedidos que estão lá guardados na gaveta, colocar se os outros senadores não quiserem, colocar em votação se os outros senadores não quiserem, não condenam nenhum juiz a perder o mandato, é dos arroubos do STF que estão acontecendo.